ci prova al volo. Un gol meraviglioso. Splendida coordinazione, un grande gol al volo. Di fronte a una conclusione così ben eseguita, per il portiere ci sono davvero poche speranze. Seja PES ou FIFA, é cada vez mais complicado analisar, ano após ano, o novo título da série. Não só para comparar em qual dos jogos os fãs do desporto rei virtual devem apostar, como olhando para a própria série e afirmar se as inovações compensam face ao respectivo ano anterior. Parece uma introdução meio pessimista, mas o mês de setembro traz sempre o início da temporada futebolística virtual, quando nos campeonatos a sério, a relva ainda está a aquecer. Mas é futebol, PES 2020, tem feito um grande esforço para reconquistar terreno ao seu rival FIFA, mesmo que parta sempre com a desvantagem pela falta de licenças oficiais, ou pelo menos da maioria, porque ano após ano, a Konami tem colecionado equipas, jogadores, estádios oficiais à sua coleção. Mas não chega para dar credibilidade às competições oficiais, e por isso, de forma inteligente, o estúdio Nipponic passa a bola aos fãs da série e abre o editor para que possam eles mesmos editar os nomes, os clubes, os equipamentos, os logotipos e tudo mais o que legalmente não pode constar na versão final do jogo. E este ano, a demonstração lançada há algumas semanas foi motivo para começarem a editar, o que significa que no dia do lançamento era possível procurar nas comunidades a famosa option file para as versões PC e PlayStation 4. No campo oficial, este ano a Konami assegurou os direitos exclusivos da Juventus, incluindo a imagem, os estádios e equipamentos, e recebendo como bónus, claro, o nosso craque Cristiano Ronaldo. E dessa forma, junto ao espólio, uma importante equipa, onde se incluem já emblemas como o Barcelona de Messi, o Manchester United, o Bayern de Munique e outras equipas brasileiras como o Vasco da Gama, São Paulo e, claro, o Flamengo de Jorge Jesus, que embora não sejam exclusivas, adicionam mais valor ao jogo. Mas Portugal também não ficou de fora e apresenta a Liga NOS, com os respectivos clubes nacionais à semelhança dos anos anteriores. E mesmo que os três grandes tenham as suas equipas no jogo, apenas o Sporting contribui com o seu estádio de Alvalade para a lista de arenas disponíveis. Há uma dezena de novas ligas este ano, incluindo alguns na Europa. Mas há duas coisas que distinguem um jogo de futebol, o conteúdo e a jogabilidade. Mesmo remetendo para um segundo plano, aspectos igualmente importantes como o audiovisual, a física e a imprevisibilidade graças à inteligência artificial. É Futebol PES 2020 continua a não querer sair daquela zona de estagnação no que diz respeito a modos de jogo, e apresenta a Master League, o mais antigo formato da série, o rumo ao estrelato, em que apenas controlamos a carreira de um jogador, dentro e fora de campo, e o MyClub, a eterna resposta ao FIFA Ultimate Team do jogo rival. Sinceramente, estes modos nem precisam de apresentação ao detalhe. Os fãs conhecem de trás para a frente. De destacar, no entanto, que no modo Master League foram introduzidos alguns nomes sonantes no que diz respeito a treinadores de futebol, como o Cruyff, Maradona e Zico, que interagem com o jogador. E foi talvez por falta de modos novos a solo que o jogo tenha ganho a designação de eFootball, dando ênfase às competições online e, claro, aos eSports, em que PES tem estado praticamente off dos escaparates. Este ano a Konami centrou as atenções na oferta online, uma opção pontapé de saída em que os jogadores podem criar rapidamente lobbies para os jogos amigáveis ou taças e ligas, o que é ideal para os eSports. Mas é no modo eFootball que a carreira dos jogadores a solo pode tornar-se mais desafiante. Nas divisões online, os jogadores começam na divisão 12 e vão fazendo partidas com outros jogadores do mesmo escalão. Para subir de divisão, terão de emilhar um número especificado de pontos em 10 partidas disponíveis. Outro submodo são os torneios online, o Match Day, que na altura de teste nunca foi encontrado competições. E depois, há salas de co-op para competições entre clãs ou partidas casuais. O jogo oferece realmente uma panóplia de opções de competições online, mas nenhuma que seja verdadeiramente disruptiva com o que foi apresentado no passado. Mas o foco no online é uma mais-valia inegável à série. E há muitas estatísticas, há muita informação atualizada em tempo real, o que obriga a constantes cliques em quadros de dados. E há outros bónus por jogar diariamente, estatísticas dos jogadores em constante mutação, entre outros fatores. E até podem ser aborrecidos para aqueles que querem dar dois cliques e saltar imediatamente para o relvado. Internacionalmente como o Derby de Lisboa, é um jogo que atrai os adeptos das duas equipas e também o interesse de todos os verdadeiros... Mas claro que os fãs da velha guarda já devem estar a pensar. PES é para jogar com um amigo ao lado, acotovelando-se mutuamente aos gritos, onde só falta voar o comando. E sim, nesse aspecto a série sempre foi imbatível, o que nos leva a olhar para o campo. Este ano a Konami preparou um jogo lindíssimo graficamente, desde o ambiente nos estádios, ao detalhe da cara dos jogadores e mesmo o público nas bancadas modelado a 3D.
Vejas as equipas dos três grandes portugueses, com jogadores muito parecidos com as suas contrapartes. Transpira-se de futebol logo nos primeiros momentos em que a câmara mostra o estádio a vibrar. E isso é destacado sobretudo se tiverem a sorte de jogar numa televisão 4K com os efeitos de HDR, providenciados pelo excelente Fox Engine. Konami beneficiou este ano da consultoria de Andrés Iniesta para as animações, provavelmente pelo ex-jogador do Barcelona se encontrar como imigrante em terras nipónicas. Já com a câmara a rolar, a nova perspectiva de câmara por defeito não só parece mais televisiva, aproveitando sobretudo os ecrãs panorâmicos das televisões, como parece que o campo se tornou maior, mesmo que possa ser uma ilusão ótica. Outro aspecto que se destaca são as próprias animações dos jogadores, não apenas em campo e em controlo, como nas sequências de comemoração ou antes e depois das partidas. Antes pareciam um pouco atabalhoadas na detecção de colisão e agora parecem mais naturais. Claro que todos os anos a inteligência artificial dos jogadores é melhorada e também os movimentos e estilo dos respectivos atletas é reproduzido no jogo, mas neste caso há um detalhe interessante que a Konami introduziu na edição deste ano: a forma como o jogador estrela da equipa afeta os restantes jogadores à sua volta. Veja-se Messi, que quando tem a bola, vê os seus companheiros a separarem-se e a reposicionarem-se, não só para lhe dar espaço para os seus dribles, mas também na esperança de que a qualquer momento possa surgir um passe inspirado, logo estarem mais desmarcados possíveis. Mesmo os adversários têm isso em conta e tendo a entrar na bola com maior cautela. A imprevisibilidade sempre foi um dos aspectos da série, jogadas originadas pela física apurada dos jogadores e o próprio esférico, sejam remates acrobáticos ou jogadas que parecem impossíveis. Nesse aspecto, por muito que o seu rival FIFA tente, nunca se comparou. Se algo que sempre me chutei em pés são as várias camadas de dificuldade inerentes à jogabilidade, que no fundo acompanham a experiência do jogador. Mesmo que não saibamos todas as combinações de botões, é possível desfrutar o jogo de simples jogadas, de passes ou de marcações muito simples. Com experiência vêm as ofensivas mais elaboradas, os passes teleguiados e, claro, a capacidade de fintas e truques mediante o atleta que tenham sob controle. É uma elegância muito própria e inconfundível, capaz de nos fazer explodir perante aquele gol de uma jogada incrível. Já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não um empate. Pode ser considerado um dado adquirido para a série, mas a presença constante de um jogo que tem a preocupação de estar em português, algo abandonado há anos pelo FIFA, é um trunfo essencial. E não se trata de ter apenas os menus na língua de Camões, mas a consistência da dupla de comentadores Pedro Sousa e Luís Freitas Lobo, que analisam com maior precisão os lances, assim como pequenas sinopses antes da partida e análises no final da mesma. De louvar que a Konami tenha trabalhado, ano após ano, para tornar o trabalho dos comentadores mais orgânico e menos desfasado. Tem sido fenomenal, atraindo multidões superiores a 100 mil pessoas, um sinal que o futebol se está a tornar cada vez mais global. É uma oportunidade rara que os adeptos que não podem viajar para assistir a partidas nos seus clubes ou os jogadores favoritos têm para os ver jogar na sua terra. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. De um modo geral, dizer que esta nova versão do PES é melhor que a do ano passado acaba por ser verdade, de um modo muito geral. Se é uma evolução assinalável, nem por isso. É o mais bonito sempre, mas mantém os mesmos modos de jogo. Mas é dentro dos relevados, a jogar sobretudo com amigos, que esquecemos tudo aquilo que PES não tem ou que poderia ter. É a festa do futebol virtual dentro das quatro linhas. Bola no espaço, é incrível como ele joga no limite do fora de jogo para passar a defesa.